Foi uma visita muito interessante. A associação tem um programa e um plano de atividades bastante completo, e o apoio que dá a estes jovens portadores de deficiência é uma forma de ocupar os seus tempos livres, é uma forma de eles também terem outra dinâmica na sua atuação do dia a dia, de poderem interagir também com outros jovens de outras escolas aqui do concelho, e é uma associação que me parece tem muitos projetos de futuro que devem ser apoiados e que naturalmente serão, e que projeta para estes jovens e para estes adultos uma perspectiva de futuro melhor, dada a sua condição física. Considera que a sociedade açoriana ainda tem muito que evoluir no que toca a estas crianças com necessidades especiais? Penso que todos nós temos que cada vez mais passar uma mensagem de que este problema existe e que é importante que falemos dele. Atualmente estas crianças já são integradas na escola regular, mas à medida que vão crescendo há outras exigências e outro trabalho mais específico que tem que ser feito com eles. Naturalmente cabe-nos a nós a responsabilidade de adaptarmos o nosso dia-a-dia para que estas crianças, estes jovens e futuros adultos sejam melhor integrados na sociedade. É sempre importante que as pessoas e as instituições, neste caso a Assembleia Regional, possa vir e tenha tido a iniciativa de vir às instituições, neste caso a instituição com deficiência, ou que representa os deficientes na Ilha de São Jorge, no Conselho de Velas, e é sempre importante, é imprescindível que as pessoas se lembrem que nós existimos e que estamos cá para progredir. Considera que há necessidade da população açoriana se adaptar melhor e adaptar melhor também os sítios para as pessoas com necessidades especiais? É, ainda encontramos muitas barreiras físicas, psicológicas, resistências à deficiência, à diferença. Nós não somos só, não é só o problema das deficiências, é das diferenças. E temos que adaptar os edifícios, as ruas, os passeios e as nossas mentalidades também para aceitarmos e evoluirmos sempre. Quantas vezes o mar já viu nossos olhos para chorar? Quantas vezes o mar pediu nossas bocas para cantar? Como então ficar a olhar para o sol desta nostalgia, se depois da estrela e luar nasce sempre o sol para um novo dia? Esta visita aqui ao lar de idosos Santa Casa de Misericórdia da Calheta está incluída nesta visita a São Jorge. O que é que pretendeu acompanhar aqui? Sim, concluímos com esta visita aqui à Santa Casa as visitas que fizemos na Ilha de São Jorge, o objetivo também é conhecer estas instituições e perceber também o seu funcionamento, no fundo porque culmina um pouco naquilo que é o projeto do Parlamento Presente, que neste caso em particular na Ilha de São Jorge vai finalizar com o concerto solidário logo à noite, mas também tem a ver com estas questões mais nobres, de voluntariado, de gerações mais idosas, que muitas vezes também nem sempre são olhadas da mesma forma. Não nos podemos esquecer que estas pessoas têm toda uma história de vida para nos contar e que temos que não só lhe dar condições condignas para a sua vivência do dia-a-dia, mas também aproveitar um pouco daquilo que é a sua história e a sua vida. A Presidente, como figura política mais alta da região, tem tido uma atenção especial para os apoios sociais e as crianças com deficiência. É importante haver essa ligação entre os meios políticos e os meios sociais para um maior apoio e divulgação do que se passa realmente nas instituições? Eu penso que é importante, acima de tudo, como forma de também mostrar à sociedade o que está a ser feito, o muito que já está a ser feito
e que não compete só à classe política. É uma responsabilidade de todo o cidadão, olhar estas pessoas, principalmente quando falamos das crianças, olhá-las com normalidade dentro da sua especialidade, dentro da sua forma de estar na vida e tentar, sempre que possível, integrá-las junto com outras crianças para lhes proporcionar alguma autonomia dentro daquilo que é possível. Acho que a sociedade em geral tem uma responsabilidade muito grande com estes grupos de pessoas mais vulneráveis, sejam elas crianças portadoras de deficiência, sejam os idosos ou outras áreas que, efetivamente, apesar de todos os apoios políticos e institucionais que têm vindo a alcançar, acho que ainda assim parte da sociedade olhá-los de uma forma mais normal e integrá-los cada vez mais no seu dia-a-dia também. Então, sente que há ainda um longo caminho a percorrer para uma completa aceitação pela sociedade destas pessoas? Eu penso que sim, há ainda algum caminho a percorrer, até porque também vivemos em ilhas com condicionantes muito próprias e a verdade é que nas ilhas mais pequenas estas realidades também não são tão normalizadas como em centros mais urbanos e maiores e por isso mesmo até esta compartilhar estas experiências, estas vivências e estas formas de atuar entre as diferentes ilhas também é uma forma de criarmos os meios necessários em cada uma delas para darem uma resposta mais pronta e mais ativa a cada uma das nossas realidades. Sabemos que é sempre diferente e difícil chegar a todos, porque muitas vezes o facto de serem poucos também não permite, não é, uma maior especialização até dentro das áreas das terapias ocupacionais e outras, mas penso que há um trabalho até de consciencialização de todos nós, de que apesar de termos comunidades pequenas com estas dificuldades, elas são parte integrante também da nossa vida e como tal têm que ser aceitas e integradas. E nada melhor do que junto das próprias crianças fazer esse trabalho, porque no fundo são eles que muitas vezes ensinam os pais e educam os pais para as novas realidades e portanto penso que esse será um caminho também importante. Como provedor de Santa Casa da Calheta, como é que é receber aqui a figura maior política da região no Lar de Idosos da Calheta? Bem, para nós é sempre uma honra receber qualquer governante, não é? Mas mais a senhora Presidente da Assembleia Regional, porque mostra o interesse que se tem por estas causas e também é uma forma de dizer que está presente nestas situações, neste caso aqui do lar, mas ela interessou-se por tudo aquilo que são as valências da Santa Casa, que é uma instituição que tem algum peso aqui no concelho e na ilha. Mas é uma instituição que este peso é mais forte quando trata e quando se preocupa com as pessoas. E a Sra. Presidente, quando nos pede para visitar estas instituições, e no caso presente, a instituição que eu represento, deixa-nos um pouco impressionados, porque é uma forma de dizer que pensa em nós e que não estamos sozinhos. Isto é importante, nós sabermos que quando estamos a trabalhar, às vezes com bastantes sacrifícios, dedicando a nossa vida para estas causas sociais e não só, sabermos que os outros também aparecem e se preocupam connosco. Claro que para nós é sempre uma honra e vamos procurar fazer sempre o nosso melhor para demonstrar que estamos ativos e que temos também um lugar e uma forma de preservar aquilo que são a nossa ambiência e sociedade aqui de São Jorge, no nosso caso. Por isso eu fiquei bastante satisfeito quando ela me pediu para vir cá e recebia com muito gosto. Quantas vezes o mar já viu nossos olhos para chorar, quantas vezes o mar pediu nossas bocas para cantar, como então ficar a olhar para o sol desta nostalgia? Se depois da estrela e luar nasce sempre o sol para um novo dia.
Muito boa noite. Bem-vindos ao Auditório Municipal de Velas e bem-vindos ao concerto solidário promovido pela Assembleia Legislativa da Região Autónoma dos Açores. Boa noite. Participem nesta noite com todo o vosso entusiasmo, com toda a vossa alma e com toda a vossa generosidade neste concerto solidário. Temos um programa muito atrativo para vos oferecer e pedimos a vossa solidariedade para depositarem nos envelopes da Assembleia que vos foram entregues à entrada um donativo. O destino dos vossos donativos será sorteado aqui esta noite e será entregue a uma das instituições particulares de solidariedade social da nossa ilha. Mas antes do sorteio, vamos viajar no tempo e no espaço da ilha, da nossa ilha de São Jorge. Viajaremos com a poesia, com a música, com a dança e com a dramatização, com imagens do passado e com muitos sentimentos. Prometemos uma noite cheia de emoções. Será certamente uma noite recheada de emoções e de cultura, de solidariedade e também de memórias. Teremos pela ordem de entrada, que consta dos vossos programas, a tuna da Associação Humanitária dos Bombeiros Voluntários de Velas, com o Entardecer, letra de António Ramiro e música adaptada pela própria tuna, e o grupo de cordas das manadas com a Tirana, moda regional de São Jorge. Belarmino Ramos, um dos filhos da ilha, nascido no topo e residente na Ilha Teixeira, traz-nos uma carta com o post-scriptum de Artur Goulart, a que se seguirá a saudade do Norte Grande, a lira, o salmo desfiado na ilha, o samacaio e a saudade açoriana. Também o Centro de Atividades Ocupacionais de Velas, sob a responsabilidade de Wanda Soares, vai dançar Outros Ventos, letra e música de António Severino, destacando nesta noite as iniciativas de inclusão que nesta ilha têm assumido formas tão criativas e interessantes. Tal como o Farol, o Centro de Atividades Ocupacionais da Santa Casa da Misericórdia da Calheta, liderado por Ingrid Bettencourt, que nos oferece uma dramatização subordinada à temática Reviver o Passado, Refletindo o Presente. Entre as danças dos Centros de Atividades Ocupacionais, que serão certamente dois dos momentos mais comoventes da noite, daremos espaço a Andréia Melo com um tema de Carlos Faria, São Jorge Pico. A conhecida e já emblemática voz de Lina Monteiro, acompanhada por Alcindo Bettencourt e Duarte Silveira, dará expressão a Notícias de Ti e Fado à Mãe, músicas e letras de António Severino. O grupo de teatro da Santa Casa da Misericórdia da Vila das Velas oferecer-nos-á uma performance teatral de dois temas, Passaporte, de Artur Goulart, e excertos de A Saca de Roupa, de Frederico Maciel. O Jimmy Centro Health Club dançará As Ilhas de Bruma, tema açoriano por excelência, a que se seguirá o tema Terra Mater Dolorosa, pela voz de Belarmino Ramos. Mas para já, e honrados pela presença da Sra. Presidente da Assembleia Legislativa da Região Autónoma dos Açores, solicitamos que nos dirija algumas palavras. Sra. Presidente. Boa noite. Excelentíssimo Sr. Presidente da Câmara Municipal de Velas, Excelentíssimo Sr. Presidente da Câmara Municipal de Calheta, Excelentíssima Senhora e Srs. Deputados, Excelentíssimas Autoridades, caras e caros convidados, amigos jorgenses, deste auditório municipal, gentilmente cedido para este evento, envio uma saudação a toda a ilha, do topo a Rosais, da Calheta às Velas, do norte ao sul, e muito especialmente uma saudação amistosa a quantos participam neste evento promovido pela Assembleia Legislativa da Região Autónoma dos Açores. Não posso deixar de começar por agradecer, de forma sentida, a vossa presença e a participação graciosa de todos os que atuam neste palco esta noite. Bem-ajam por se terem associado a nós neste projeto solidário. E um agradecimento também muito especial à Câmara Municipal de Velas pela sua hospitalidade, disponibilidade e simpatia. Este concerto só é possível graças a todas estas pessoas e entidades que entenderam por bem colaborar com a Assembleia neste projeto, cujo objetivo primeiro é a valorização da Ilha de São Jorge e dos jorgenses, já que cada ilha
integra uma pluralidade significativa dentro do contexto açoriano. Ilha de pele de esmeralda, como caracterizou Carlos Faria, seta lascada de sílex, esguia e majestosa, como a apresentou Belarmino Ramos, ilha onde chovem estrelas e passeiam os deuses em cavalos de coral, como poetizou Lourdes Blayer, ilha promessa no olhar da gente, como viu Lídia Barros. E tantas outras, e tantos outros, cuja menção seria impossível pela quantidade de referências possíveis. Por isso, realçaremos apenas alguns dos seus filhos mais notabilizados na área da música e da poesia e recordaremos outros que já partiram, mas que continuam entre nós, porque a sua obra é imortal, como é o caso de Francisco Lacerda. Este projeto, que a Assembleia leva a todas as ilhas dos Açores, no âmbito do projeto Parlamento Presente, também se revê noutros conceitos, culturais, solidários e inclusivos, mas também intergeracionais, abertos, participados. A proximidade e a memória ocupam igualmente nesta partilha um lugar de relevo. Uma memória que remete para a identidade açoriana, eivada de uma centelha fulgurante chamada saudade. E é precisamente a saudade o mote central desta noite, como uma homenagem a toda a nossa insularidade, tão magnificamente descrita e cantada por alguns dos nossos artistas. Se atendermos bem a todas as vivências e ao imaginário da nossa dimensão geo-humana, a saudade como fruto de um desterro ou de um sonho, de uma cultura enraizada, tanto na territorialidade como na atlanticidade, a saudade nunca deixa de estar presente. Nos que partem e nos que ficam. Nos que foram em busca do futuro, como os estudantes que tão cedo e tão sozinhos se apartavam dos pais, e do que procuraram melhores condições de vida, como os imigrantes, levando no coração os sons, as tonalidades, os cheiros e os gostos da sua ilha natal. Dos que fugiram, fustigados pelos sismos, pelas adversidades da vida ou do isolamento das ilhas. Dos que seguiram as suas famílias e dos que as deixaram no luto da saudade. Dos que ansiaram por um reencontro com os seus entes queridos e dos que tiveram a ventura de se reunir a eles um dia. Dos que secaram lágrimas à míngua de cartas e dos que enviaram as chacas da América para ajudar quem ficou na luta, agarrado ao seu monte de lava, como escreveu Vitorino Mésio. Esses montes de lava são a nossa casa geológica, a nossa herança geográfica, a nossa história de quase 6 séculos, a força telúrica que nos une e a nossa inspiração artística. Neles resistimos e com eles partimos, levando a ilha connosco. Numa experiência diferente em cada geração, é certo, mas com a tónica comum da insularidade, do cheiro à maresia, das tremuras do basalto, das ressonâncias da ausência e da saudade. Saudade. Sentimento indefinível que o cancioneiro popular imortalizou como um luto, uma dor, uma aflição. Um cortinado roxo que nos cobre o coração. Que António Severino musicou na partida do estudante ou no fado à mãe. E que algumas pessoas com dificuldades especiais vão expressar neste palco à sua maneira, tocando o fundo da nossa sensibilidade e consubstanciando a firmeza da nossa solidariedade. Que outros grupos vão cantar e tocar, evocando apegos, reminiscências de outrora, simbolismos da ilha e dos seus prolongamentos migratórios.
mas também pontes para o futuro. Este é um concerto solidário. Estamos todos juntos para oferecer hoje, aqui, uma dádiva a uma das instituições particulares de solidariedade social da Ilha de São Jorge. É o nosso dever de cidadãos que nos chama. É o gosto pela partilha que nos impele. E é também um pouco desse sentimento de saudade por todos que ficaram connosco, mesmo partindo, e essa vontade de dar aos que vivem ao nosso lado de modo diferente, precisando de um outro olhar, um novo sorriso, uma esperança. É por tudo isto que também eu estou aqui hoje convosco, celebrando a Ilha de São Jorge e os seus filhos, a saudade do passado e a esperança do futuro que todos juntos ajudamos a construir. Muito obrigada e uma boa noite.
gostava que soubesses que aqui não há mar de ondas verdadeiras, de sal e de palavras suspensas do lado do vento, da boca espantada dos peixes. Aqui não há mar, avô. Há salpicos de mar pela planície adentro, mar emigrado, insosso, dorido no aperto da terra. E a terra não é um mar. A terra, avô, está cheia de donos. É como se, aparelhado o barco, fosse àquela marca junto ao baixio da ponta, onde os peixes não têm conta, e, arriada a poita, lançasses a rede grande 1000 braças em redor, e em cada boia escrevesses, e em cada malha gritasses: este mar é meu! E teu seria o mar. Com outros nomes, os peixes que tu quisesses, no lugar que tu escolhesses, e as pedras e a água, calcula. Às 2 horas. A terra não é o mar. Aqui a lua se poisa, a tua. No mar ninguém o segura. Em cada crista se espalha e foge. É a festa para todos. Aqui não há mar, avô. Tu conheces, avô, um corvo alentejano, rosto esmarcado, queimado, braço no braço, cadência no passo, os olhos lançados longe do espaço, do horizonte, e o corpo aloiça, firme, ritmado, e a voz que se agita, que galga, aflita, a onda redonda, e o som que dobra, redobra, ecoa, toma o compasso, atordoa e enche o corpo de um grito que nasce do fundo do tempo, da esperança, do mundo. É este o mar destas paragens. Saudades, tenho saudades.
vidas que levas tão. Para que as malas neste
longo cais de despedida. Do Maranhão.
uma casa abandonada, um palheiro a cair, uma faia derrubada, num jardim já sem florir. Não há colchas nas janelas, não há cheiro a café, não se lava nas ribeiras, nem no poço de maré. Mudam os tempos e as vontades, mudam os ventos, pensamentos e vaidades. Tudo passou, quase esqueceu, e o que ficou, marcas deixou do que morreu. Já não há vida, não há porco a criar. Já não há roupa estendida, nem galinhas para tratar. Falta o eco das trindades no vazio das tardes frias. Restam agora saudades, recordações desses dias. Mudam os tempos e as vontades, mudam os ventos, pensamentos e vaidades. Tudo passou, quase esqueceu, e o que ficou, marcas deixou do que morreu. Mudam os tempos e as vontades, mudamos ventos, pensamentos e vaidades. Tudo passou, quase esqueceu, e o que ficou, marcas deixou do que morreu. Mudamos tempos e as vontades, mudamos ventos, pensamentos vaidades. Tudo passou, quase esqueceu, e o que ficou, marcas deixou do que morreu. Cantaram tão alto que perderam as asas canoras nos fundos
concorda que os grilos não podem passar o canal, a barca ou a nave? Os grilos, às vezes, embarcam de asas largas nos sacos e malas dos imigrantes e vão para a América. Mas de lá não vêm notícias de tais cantores que se perdem nas ruas de Boston ou São Francisco, atropelados pelos automóveis. Os grilos em São Jorge são bons companheiros das noites. Cantam e vão connosco pela ilha fora, anunciando nas manhãs noturnas as passadas ganhas na caminhada. A Ilha do Pico está a duas passadas do olhar. Se não há grilos no Pico, é por não saberem que Almeida Firmino os substituem com liberdade e alegria. Os grilos sabem que o poeta do Pico está atento a todas as asas do mesmo cantar de fogo. O João vai pedir ao primo que é pescador e que vai pescar todos os dias para São Roque que leve no barco grilos para o Pico. Depois é com Almeida Firmino. Ele que diga aos grilos que devem cantar e não desaparecer nos caminhos frios de basalto que vão ter ao centro da ilha, onde o vulcão dorme aquele sono que tira a voz aos cantores. Cantar na erva, ao sol e ao luar, é o dever de todos os músicos, já que o futuro pertence aos seus cantores, entre enxadas e ramos. Carlos Faria. Estudante, tu que partes cedo deste teu rochedo, cruzando o mar, confiante, deixas este cais, abraçando os pais. Shine.
Para ti dissesse
o que digo neste fado. Muito obrigada. Quando de noite uma estrela brilhar mais no firmamento, é porque eu estou a vê-la contigo nesse momento. Se uma lágrima chegar sem que estejas à espera, é porque eu estou a chorar estar contigo, quem me der. Se uma gaivota vier trazer notícias de ti, no regresso leva um beijo e diz que não te esqueci. Eu trocava um beijo teu por alguns dias de vida, para não sentires como eu a dor da tua partida. Separa dois sentimentos iguais, às vezes também ampara e fortalece os mais. Sempre que te posso ver e guardar um olhar teu, dá-me forças para viver até que tu sejas meu. Se uma gaivota vier trazer notícias de ti, no regresso leva um beijo
diz que não te esqueci. Eu trocava um beijo teu por alguns dias de vida, para não sentires como eu a dor da tua partida. Thank you.
afinal, aquela saca de roupa apercebeu-se da sua missão. Não era trazer recados e saudades, mas transportar um mundo enorme, distante, fantasmagórico, e trazê-lo para aí. No fundo vesgo das tabernas. Deus, feito promessas e céu
heróis de foguetes e enxada, fartos de história, alfabeto arcaico, ignorante das palavras. Para que as lágrimas? O sal resiste às marés. Craveiros de raiz ao sol, e o sol regressa sempre. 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 Esperamos que as atuações que acabamos de assistir estejam a proporcionar uma noite inesquecível. Nós estamos encantados uma vez mais com o que de maravilhoso se cria e recria em São Jorge. Nesta ilha com tantas singularidades paisagísticas, poéticas, musicais e humanas. Na verdade, este concerto, que realça as características desta bela ilha, tem sido muito emotivo e muito especial. Não só por termos pela primeira vez a presença da Senhora Presidente da Assembleia, mas também porque a cultura e a solidariedade aqui evidenciadas nesta noite têm um cunho comovidamente inclusivo e intergeracional. E agora chegou o momento mais ansiado pelas as instituições aqui representadas. Chamamos a vossa atenção e a atenção em especial da Associação para Apoio às Crianças com Necessidades Educativas Especiais do Conselho das Velas, da Cáritas de Santa Catarina, da Casa de Providência de São José, da Casa de Repouso João Inácio de Sousa, do Centro Paroquial de Santo Antão, do Instituto de Santa Catarina e das Santas Casas da Misericórdia de Velas e Calheta. Sabemos que todos merecem o nosso apoio, mas apenas uma será contemplada por sorteio. Os nomes foram escritos e colocados neste saco e será a sorte que ditará o feliz contemplado. Lembramos que os envelopes entregues à entrada, neste momento, já devem ter o vosso contributo financeiro para a instituição sorteada. Esses envelopes serão recolhidos à saída do auditório. Se ainda não colocou o seu donativo, faça-o agora para não se esquecer. Exatamente, coloque o seu donativo no envelope se ainda não o fez. As instituições aqui representadas aguardam com alguma ansiedade natural este momento decisivo para receber os donativos deste generoso auditório. E temos a certeza que cada um de vós será mesmo generoso dentro das suas possibilidades. Seja solidário para com as instituições que todos os dias lutam com dificuldade de sobrevivência para servir quem mais precisa. Quem dá hoje pode receber amanhã. Para o sorteio, vamos então pedir a uma jovem que nos venha ajudar nesta empolgante tarefa. Chamaremos ao palco quem? Como disseste, vamos pedir para nos apoiar nesta decisão, por sorteio, a presença de alguém que tirará um papel com o nome de uma das instituições. Chamamos então ao palco a jovem Catarina, que virá tirar o nome da instituição contemplada. Obrigada, Catarina, pela tua participação. Podes sentar, obrigada. Vamos então saber qual a instituição sorteada. Parabéns então à instituição contemplada, Santa Casa da Misericórdia de Velas. Uma salva de palmas, por favor. Agradecemos ao representante da instituição contemplada que fique entre nós até à saída de todos os convidados e participantes, momento em que receberá a soma dos donativos entregues. E vamos então prosseguir com o concerto solidário, mais uma vez apelando a que cada um de nós marque a sua solidariedade de acordo com as suas possibilidades e poderá fazê-lo até ao final deste concerto. Os envelopes da Assembleia entregues com os programas servem exatamente para neles depositarem o vosso donativo e entregarem os envelopes à saída. Vamos então prosseguir com a atuação de Marla Monteiro, acompanhada ao piano por António Pedroso, numa homenagem ao grande nome musical da nossa ilha, internacionalmente reconhecido num passado que revisitamos com todo o gosto. Falamos, evidentemente, do maestro Francisco Lacerda.
E após um primeiro trecho de Francisco Lacerda, Saudades da Terra, vamos prosseguir com Marla Monteiro e António Pedroso, mas desta vez acompanhados também pelo coro da Musicodiaspora Arte, que vão interpretar Cinema Paradiso. E mesmo ao terminar, vamos todos embalar-nos na saudade de São Jorge, pedindo a todos, incluindo o público deste auditório, que participem neste belo momento final, cantando este belíssimo excerto do cancioneiro popular açoriano, A Nossa Saudade. Agradecemos desde já a quantos se empenharam e colaboraram neste concerto, desejando a todos a continuação de uma excelente noite e que a música e os poetas da nossa ilha inspirem, de facto, a vossa solidariedade. Quanto a nós, despedimos-nos, agradecemos também a vossa presença. Boa noite. Boa noite. Thank you.
Sra. Presidente, que balanço é que pode fazer deste concerto solidário? As palavras de certeza são poucas, agora que acabou o concerto.
excedeu todas as nossas expectativas e São Jorge está de parabéns, porque o que temos que realçar aqui é que a iniciativa é de facto da Assembleia, mas o trabalho é de quem participa, é de quem se empenha e de quem demonstra toda a dedicação que nós vimos em cima deste palco. E por isso acho que estamos todos de parabéns. Este Parlamento Presente foi criado com que intenção? O Parlamento Presente consubstancia-se em 9 conceitos diferentes, entre eles a intercultura, o ser inclusivo, o estar aberto e, acima de tudo, era uma forma, com uma linguagem mais simples, de aproximar a Assembleia aos cidadãos. Entendemos que há alguma resistência nesta época conturbada que vivemos. É importante que os cidadãos conheçam que a Assembleia não é só um espaço onde se debate uma vez por mês a legislação e outras temáticas, é muito mais do que isso. O concerto é uma forma de estarmos mais próximos de cada uma das ilhas, porque a Assembleia é dos Açores, tem sede no Faial, mas é dos Açores, e portanto esta é uma forma da Assembleia ir a todas as ilhas dos Açores. Como é que lhe pareceu, olhando para a sala que assistiu a este espetáculo, qual foi a receptividade das pessoas a este concerto que é diferente, que nunca aconteceu aqui em São Jorge? O que é que lhe pareceu? Eu acho que as pessoas gostaram muito, pelo menos pareceu-me, e acho que foram tão generosas em vir, como aqueles que estiveram em cima do palco foram muito generosos em dar um pouco de si, do seu trabalho. Acima de tudo, este concerto teve uma particularidade, aliás, em todas as ilhas eles têm tido particularidades muito próprias de cada ilha, mas este, de certeza, teve esta particularidade de vermos pessoas que são diferentes, mas mostrarem que afinal não são assim tão diferentes e deram muito de si dentro das suas limitações e, portanto, temos em nós que retribuir a essas pessoas aquele calor humano que eles nos vieram cá hoje trazer. Neste espaço que é municipal, receber um concerto tão nobre é importante para o concelho e para a ilha? Sem dúvida que é importante. Temos que felicitar o Parlamento Regional, na pessoa da Sra. Presidente, por esta iniciativa de trazer o Parlamento até às 9 ilhas dos Açores. Isto sim é a clara prova da coesão que deve haver nos Açores e é esse o princípio que deve ter o Parlamento Regional e por isso felicitar a Sra. Presidente por esta iniciativa, uma iniciativa que para além de envolver as instituições do nosso concelho, podendo estas também de uma forma indireta colaborar com as instituições em termos de IPSS do nosso concelho também e da nossa ilha neste caso, para além de mostrarem aquilo que faz fazem de bom, ser uma forma da população em geral também contribuir, mais uma vez de forma indireta, com as IPSS do nosso concelho e da nossa ilha. E, portanto, é de louvar este tipo de iniciativas e é com muito agrado que esta Casa recebe este tipo de iniciativas e sempre estará o município das Velas aberto e disponível para colaborar em iniciativas deste âmbito e, como disse e bem, uma iniciativa que tem a abrangência que esta teve e mais uma vez a prova disso é que a casa encheu-se para, por um lado, ver as nossas instituições, mas por outro lado também manifestar o seu apoio às nossas IPSS e, portanto, é de louvar a iniciativa. Sr. Presidente, que durante algum tempo criticou a falta de cultura nas velas, este concerto acaba por trazer também um bocadinho para tapar essa lacuna que havia nos outros mandatos da autarquia. Sim, sem dúvida, ainda muito há a fazer nesse sentido, mas a verdade é que este novo Executivo tem tentado, com todas as limitações que tem, mas criando parcerias, trazer vida a esta casa, casa esta que entrará muito em breve em obras profundas, tendo em conta as limitações e os constrangimentos que presentemente tem, e que ficará novamente dotada de todos os meios para que a ela venham muitos espetáculos, é essa a nossa intenção e por isso também foi esta uma das nossas principais, um dos nossos principais compromissos a quando da campanha eleitoral e por isso também quisemos, numa altura que é difícil, é certo, e que muitas vezes se deixa ficar para trás a cultura e o desporto, quisemos não deixar que isso acontecesse, acarinhar as nossas instituições, preparando uma vez mais esta casa para ter condições para as receber, para as acarinhar e esperamos que em breve assim seja. Esta cultura fazia falta a São Jorge? Esta cultura só nos veio dizer que em São Jorge, quando nos unimos, quando temos vontade, conseguimos produzir coisas muito saudáveis e, sobretudo, aquilo que nós vimos aqui foi um concerto intitulado Concerto Solidário, mas capaz, também foi capaz de nos transmitir
que devemos estar atentos àquilo que é hoje as necessidades das pessoas, devemos estar atentos àquilo que a nossa sociedade nos vai pedindo todos os dias. Em relação à cultura a nível de ilha, acha possível uma ligação estreita nos dois municípios para se dinamizar e divulgar São Jorge através da sua cultura e também a sua força cultural? Não só acho possível, como acho sobretudo necessário. São Jorge tem uma vertente cultural e histórica muito rica, que em boa verdade, em alguns planos e até naquilo que diz respeito à promoção de algumas figuras que serão eventualmente capazes de chamar pessoas a São Jorge, eu cito a título de exemplo Francisco Lacerda, acho que temos que nos envolver nisso, porque a cultura também envolve pessoas e é capaz, como disse e repito e sublinho, de trazer pessoas à Ilha de São Jorge. A questão da construção do futuro museu no Conselho da Calheta também será um polo de atração cultural. Acha que urge essa construção? Essa construção penso que deve ser devidamente discutida entre autarquia e governo regional, no sentido de que aquilo não seja mais um espaço morto, mas sim um espaço ativo e, mais uma vez, repito, e sempre põe em conta da mesma ideia, capaz de trazer pessoas à ilha. É o nosso dever, cidadãos, que nos chama. É o gosto pela partilha que nos impele. E é também um pouco desse sentimento de saudade por todos os que ficaram connosco, mesmo partindo, e essa vontade de dar aos que vivem ao nosso lado de modo diferente, precisando de um outro olhar, um novo sorriso, uma esperança. É por tudo isto que também eu estou aqui hoje convosco, celebrando a Ilha de São Jorge e os seus filhos, a saudade do passado e a esperança do futuro que todos juntos ajudamos a construir. Muito obrigada e uma boa noite. Tenho saudade da minha rua lembrança, por vezes sinto vontade de voltar a ser criança. Quando se parte de um cais e se deixa alguém ficar, há medo de nunca mais poder ali regressar. Fica no meio do mar, até onde vou morrer. Chamo-lhe o meu lugar, mesmo longe sem o ter. Não me sais do pensamento, és razão do meu cantar, mas és também o alento que me acalma o sentimento. Quando em ti penso a chorar. A vida tem um compasso de uma música que diz: não me arrependo do que faço, mas do que é.